Muitas pessoas, inclusive aquelas que frequentam templos religiosos e se dizem cristãs, têm dúvidas a respeito da existência ou não de demônios em nosso meio. Para muitos, Satanás e os seus demônios são figuras místicas criadas pelo imaginário popular apenas para gerar medo e evitar que as pessoas cometam certas atitudes que não são aprovadas por Deus. Mas não é isso que a Bíblia diz. De acordo com as Escrituras, o diabo é mais real do que imaginamos. E quem nos garante isto é Pedro, um dos discípulos mais próximos de Jesus e que viu de perto o que Satanás pode fazer com a vida das pessoas aqui na Terra. Vamos ler o que ele escreveu. Sejam sóbrios e vigiem. O diabo, o inimigo de vocês, anda ao redor como leão, rugindo e procurando a quem possa devorar. Sim, irmãos, Satanás e os seus demônios existem e estão mais perto do que podemos imaginar. Mas esse assunto não é tratado com muita frequência entre os cristãos. Talvez pelo fato deles serem assustadores, algumas pessoas fogem do assunto. Mas a verdade é que a Bíblia tem muito a dizer sobre essas criaturas e o poder que elas têm sobre as pessoas. E para entendermos a respeito do poder dos demônios, devemos primeiro conhecê-los. Muitas pessoas acreditam que um demônio é o próprio Satanás, mas isso não é verdade. Um demônio é um anjo caído igual a Satanás. Eles são entidades espirituais criadas por Deus, mas que se rebelaram e se tornaram parte do exército de Satanás. Vamos ver o que Judas escreveu. Aos anjos que não conservaram suas posições de autoridade, mas abandonaram sua própria morada, ele os tem guardado em trevas, preso com correntes eternas para o juízo do grande dia. Nessa passagem, Judas está se referindo aos anjos que se rebelaram contra Deus, ou seja, os demônios. Eles são acusados de terem abandonado o propósito pelo qual foram criados e cerca de um terço deles foi expulso do céu juntamente com Satanás, que fez isso porque queria ter mais autoridade que o próprio Deus. E agora que nós sabemos quem são os demônios, vamos descobrir os seus poderes de acordo com algumas passagens da Bíblia. Mas antes de começarmos, eu quero pedir que você já deixe o seu like, se inscreva aqui no meu canal e ative o sininho, porque assim você vai receber a notificação do YouTube no seu celular, tá bom? Venha caminhar comigo todos os dias. Então vamos lá. Primeiro, demônios podem entrar em animais e humanos. Mais do que causar medo, gerar problemas e colocar armadilhas em nossos caminhos para nos derrubar e nos afastar da presença de Deus, os demônios também podem possuir os corpos de seres vivos. Em Marcos capítulo 5, existe uma passagem muito clara sobre isso. A Bíblia diz que depois de expulsar uma legião de demônios de um homem, Jesus permitiu que esses seres entrassem em uma manada de porcos que estava numa colina próxima àquele lugar. Vamos ver o que está escrito. Então Jesus lhe perguntou, qual é o seu nome? Meu nome é Legião, respondeu ele, porque somos muitos. E implorava a Jesus com insistência que não os mandasse sair daquela região. Uma grande manada de porcos estava pastando numa colina próxima. Os demônios imploraram a Jesus, manda-nos para os porcos, para que entremos neles. Ele lhes deu permissão e os espíritos imundos saíram e entraram nos porcos. A manada de cerca de 2.000 porcos atirou-se precipício abaixo em direção ao mar e nele se afogou. Olha isso, irmãos. Nesse versículo você pode ver que pela permissão de Deus, os demônios também podem entrar nos animais, além de poder controlá-los. E além disso, os demônios entram nos corpos das pessoas. Vamos ver o que o Evangelho de Lucas relata sobre a situação de Maria Madalena, que foi possuída por 7 demônios. Jesus ia passando pelas cidades e povoados, proclamando as boas novas do reino de Deus. Os 12 estavam com ele, e também algumas mulheres que haviam sido curadas de espíritos malignos e doenças. Maria, chamada Madalena, de quem haviam saído 7 demônios. Assim como aconteceu nessas duas situações, o inimigo continua tendo esse poder, por isso não podemos menosprezá-lo. Antes, devemos nos apegar ao Senhor, porque nada acontece sem a permissão dele. Amém? Segundo, demônios podem provocar doenças mentais. Poucas pessoas sabem disso, mas os demônios podem causar, entre tantas coisas ruins, doenças mentais nas pessoas.
e um dos exemplos mais conhecidos desse poder maligno também é contado em Marcos capítulo 5, na história do endemoniado gadareno. Vamos ver o que está escrito. Quando Jesus desembarcou, um homem com um espírito imundo veio dos sepulcros ao seu encontro. Esse homem vivia nos sepulcros e ninguém conseguia prendê-lo, nem mesmo concorrentes, pois muitas vezes lhe haviam sido acorrentados pés e mãos, mas ele arrebentara as correntes e quebrara os ferros de seus pés. Ninguém era suficientemente forte para dominá-lo. Noite e dia, ele andava gritando e cortando-se com pedras entre os sepulcros e nas colinas. Olha isso, irmãos. Isso mostra que os demônios podem nos fazer agir de forma totalmente diferente e estranha à qual estamos acostumados. E o livro de Mateus também nos mostra um outro exemplo disso. Vamos ver. Quando chegaram onde estava a multidão, um homem aproximou-se de Jesus, ajoelhou-se diante dele e disse: Senhor, tenha misericórdia do meu filho. Ele tem ataques e está sofrendo muito. Muitas vezes cai no fogo ou na água. Eu o trouxe aos teus discípulos, mas eles não puderam curá-lo. Respondeu Jesus: Ó geração incrédula e perversa, até quando estarei com vocês? Até quando terei que suportá-los? Tragam-me o menino. Jesus repreendeu o demônio, este saiu do menino, e desde aquele momento ele ficou curado. Mas irmãos, prestem muita atenção no que eu vou dizer agora. Não é porque Satanás ou seus demônios podem causar doenças mentais nas pessoas que todo portador de algum tipo de transtorno psicológico seja endemoniado. E isso não tem nada a ver. Essas pessoas são amadas por Deus e protegidas por Ele. Acontece que, infelizmente, alguns interpretam essas passagens bíblicas de forma errada e acabam julgando os deficientes de modo muito injusto. Não faça isso, por favor, ok? Terceiro, demônios podem provocar doenças físicas. Assim como as doenças psicológicas, os demônios também são capazes de provocar doenças físicas no ser humano. Isso inclui deixá-lo mudo, cego, surdo, entre outras. Vamos ver o que a Bíblia diz em Mateus capítulo 4. Enquanto eles se retiravam, foi levado a Jesus um homem endemoniado que não podia falar. Quando o demônio foi expulso, o mudo começou a falar. A multidão ficou admirada e disse: Nunca se viu nada parecido em Israel. Agora veja o que está escrito em Mateus capítulo 12. Levaram-lhe um endemoniado que era cego e mudo, e Jesus o curou, de modo que ele pôde falar e ver. E a Bíblia também conta de uma mulher que sofria com uma deformidade física causada por um espírito maligno. Veja o que está escrito. Ali estava uma mulher que tinha um espírito que a mantinha doente havia 18 anos. Ela andava encurvada e de forma alguma podia endireitar-se. E logo em seguida, Lucas enfatizou que a mulher estava sofrendo por causa de Satanás. Então esta mulher, uma filha de Abraão, a quem Satanás mantinha presa por 18 longos anos, não deveria no dia de sábado ser liberada daquilo que aprendia? Deu para perceber, irmãos, como os demônios têm poder de nos humilhar, nos causando dores psicológicas e físicas? Mas assim como na questão dos deficientes mentais, nós não podemos dizer que toda deficiência física é obra do inimigo, tá bom? Lembre-se disso. Quarto, demônios podem enganar as nações. Esse é um poder que nem todos conhecem, mas é muito mais comum do que podemos imaginar. É por isso que em Apocalipse capítulo 16, o apóstolo João fez o seguinte relato. Vi saírem da boca do dragão, da boca da besta e da boca do falso profeta, três espíritos imundos semelhantes a rãs. São espíritos de demônios que realizam sinais miraculosos. Eles vão aos reis de todo o mundo a fim de reuni-los para a batalha do grande dia do Deus Todo-Poderoso. Nações inteiras podem ser destruídas pelo trabalho de demônios. E como isso acontece? Através da corrupção, das desigualdades sociais, da fome, da ganância e de todas as outras coisas ruins que o inimigo planta no coração dos governantes desses países. E é importante sabermos que os demônios sempre vão trabalhar juntos para alcançar os seus maiores objetivos. Por isso é tão importante que nós oremos pelo nosso país e o entreguemos nas mãos de Deus. É por isso que a palavra nos diz:
Como é feliz a nação que tem o Senhor como Deus, o povo que Ele escolheu para lhe pertencer. Dos céus olha o Senhor e vê toda a humanidade. Do seu trono Ele observa todos os habitantes da terra, Ele que forma o coração de todos, que conhece tudo o que fazem. Nenhum rei se salva pelo tamanho do seu exército, nenhum guerreiro escapa por sua grande força. Quinto, demônios podem controlar os descrentes. Muitas pessoas que não entregaram a sua vida verdadeiramente a Jesus não se importam com a existência dos demônios, simplesmente porque não acreditam que exista um mundo espiritual que influencia a nossa existência aqui na Terra. No entanto, a Bíblia nos dá o exemplo de incrédulos que foram prejudicados e até usados por demônios. Veja o que está escrito em Atos capítulo 19. Alguns judeus que andavam expulsando espíritos malignos tentaram invocar o nome do Senhor Jesus sobre os endemoniados, dizendo: "Em nome de Jesus, a quem Paulo prega, eu lhes ordeno que saiam." Os que estavam fazendo isso eram sete filhos de Seva, um dos chefes dos sacerdotes dos judeus. Um dia, o espírito maligno lhes respondeu: "Jesus eu conheço, Paulo eu sei quem é, mas vocês quem são?" Então o endemoniado saltou sobre eles e os dominou, espancando-os com tamanha violência que eles fugiram da casa nus e feridos. Olha isso, irmãos. Nós precisamos entender que todo ser humano, ele é bom em sua essência, porque ele foi criado à imagem e semelhança de Deus. Mas à medida em que a pessoa vai deixando o pecado entrar em seu coração, ela se distancia de Deus. E com isso fica vulnerável às ações do inimigo. O diabo usa as pessoas que não buscam ao Senhor e que guardam sentimentos ruins no coração: raiva, ódio, revolta, inveja, mentiras, vícios, entre outros pecados. E nós podemos até não acreditar, mas Satanás e os seus demônios estão por trás de tudo isso. Por isso nós precisamos orar por essas pessoas e clamar para que o sangue de Jesus nos proteja de todos que estiverem sob a ação dos demônios, ok? Eu sei que é assustador pensar que o mal tem tanto poder, mas como cristãos, irmãos, nós não precisamos nos preocupar. Cristo tem todo o poder no céu e na terra, e Ele pode exigir que os demônios se afastem de nós em um instante. É por isso que é tão importante seguirmos os ensinamentos de Cristo, acreditarmos na Sua palavra e sermos fiéis em tudo, para que possamos vencer as forças espirituais do mal que tentam contra nós. Amém? Devemos estar sempre atentos às artimanhas de Satanás e nunca subestimar o seu poder, mas sempre nos lembrando de que ele não é todo-poderoso. Esse poder pertence somente a Deus. E desde que Jesus veio ao mundo, o diabo fez tudo o que pôde para vencê-lo, para derrotá-lo e para impedi-lo de cumprir a vontade de Deus. Mas o seu plano foi frustrado quando Cristo morreu pelos nossos pecados e ressuscitou. Aleluia! Então, meu querido irmão e minha irmã, se nós estivermos firmes com Cristo, seremos mais do que vencedores. Amém? Eu sou o pastor Antônio Júnior. Se você gostou dessa mensagem, compartilhe com seus amigos, familiares e se inscreva aqui no meu canal. Deus te abençoe.